Vou brincar também. Ah! Ah, mais? Ah, vai lá, vai. Você. Continua. Não, vai você. Ah, agora você é minha? Quero não. Toma, segura aí. Vamos ver se dá pra brincar disso. Quer que atire onde? Tá certo, né? Dá no peito, cara. No peito? Não, tem que ser na cabeça. Isso é shot, pô. Ah, tanto faz. Oh, eu acertei alguns, né? Hã? Eu acertei alguns. Alguns um pouco. Sem ver, mas também. Acho que foi, Leandro. Acho que você brincar aí, não sei. Esse é assim, ele até suja. E essa é ela. Acho que não sei brincar. Oh, e os meus? Esse vai levar. Não pode levar, não? Sim. É, vai levar, viu? Ah, esse aqui foi todo seu. Claro. E o meu, foi qual? O seu, ó, foi esse aqui. Não. Vamos pra casa, pra moça tirar. Graças. Ah, sim. Perdona-me. Vira aqui. Não, vai falar que da cabeça foi tudo você. Vamos aqui avaliar aqui no escuro, ó. No escuro? Isso, pronto. Ó, ah. Esse aqui foi seu. Ó, você estourou o estrômago do cara. Ah. Ó, você acertou o braço do cara. Oh, eu dei uma no peito. Você deu uma no, deu duas no peito. Dá agora, isso aqui é tudo minha. Tudo acho que tem shot. Acho que tem esse aqui no... Acertou o ombro do cara aqui. Headshot, aqui você. É tudo minha, claro. Bem no, eu tenho que dar na boca, né? Pra não estragar o resto do corpo. Porque a boca cai com a boca aberta. Entendi. Aí eu dei só na boca pra poder não estragar o resto gente, do corpo. Ah, gente, olha só. Mas eu não fui tão ruim, não, tá? Eu dava pra massacrar o cara. Eu dava pra machucar. Deu, deu. Se ele não se mexesse, né? Ah, aqui a gente tem um dinossaurozinho. Gente. Estão vendo aí o... Ele faz... Por favor, não toque em ele, dinossauro. Ele faz... Bota lá a mão na cabeça, na boca dele. Bota a mão na boca dele lá. Passa na língua dele. Não, não pode tocar. Faz casquinha. Não toque, não pode tocar. Por favor, não toque ele, nossa, graças. Não. Ah, aqui é Madison, né? É, agora vão entrar aqui na loja, vocês sabem que não podem entrar na loja, né? Só podem ver os preços de fora aqui. Beleza, galera? Ajeitou o tupete? Não. Pode estar gravando? Pode estar gravando? Sim, claro. Pode? Eu tenho que perguntar porque... Principalmente eu tava gravando. Vocês viram a explicação que eu falei do tupete, não viram? É. Depois... Posso estar até no banheiro, você pode entrar gravando, não tem problema nenhum, não. Você bota aquelas faixas lá preta. Ó, isso aqui que eu falei pro Sandro fazer, ó. Sugestão que eu dei pra ele, pro canal dele futuramente, tá vendo? Você deixar a câmera fixa. Deixa eu... Se você não tá vendo a gente aí, pessoal, pode até virar aí o... Bota o dedinho, já sabe, né? Bota o dedinho aí e arrocha, arrocha pro lado aí. Aí eu já falei pro Sam fazer isso aqui, beleza? E aí pega os dois lados, né? Pega tudo. Pega tudo. A estrada, o lado, pega isso, tudo. Exatamente. Olha que beleza. Aí vocês vão conversar com o senhor Cabrales, o senhor Cabrone. E ele vai ficar com as duas mãos no volante. E quem não quiser ver a afeição da beleza do moço... Olha pra estrada e vê os caras fazendo merda igual fizeram aí agora. Se você olhar aí, você vai ver. Porque aqui no Panamá o negócio é bom, rapaz. O trânsito aqui é, como eu digo, né? Bandoleiro. É quem passa primeiro, né? Então, aqui você tem que ir na brabeza, rapaz. É verdade. Mas hoje que dificuldade de pegar ônibus, cara. Imagina, agora eu não sei porquê, toda vez tá essa dificuldade, né? De Penonomé pra cá pra pegar ônibus. Sexta-feira, cara. Sexta-feira o pessoal desce. Aí tudo cheio. Tudo topado. Caramba. Você passa lá os caras, não, acabou. Mas foi bom, cara. Você já tinha visto a rodoviária de Água Dulce? Não. Hoje a gente passeou. Olha o lance. Não bate no lance, não, que o lance é meu xodó, rapaz. O cara, a gente não sabia, não conhece Água Dulce, né? Então o que, que eu fiz? Eu falei, vambora. Pra mim tinha uma rodoviária, eu não sabia que não tinha. Porque eu sabia que tinha, mas não sabia que pô, o ponto do ônibus pra Santiago era na própria estrada. Olha o xixinho, que lindo. Aí eu fui. Foi entrando lá, eu perguntei, de onde que é o terminal? Ah, vai chegar lá.
Ué, segura a onda aí. E esse segura a onda, irmão, a gente rodou a água doce toda. Caramba! Aí eu falei assim, vamos gravar, todo pô. Todo mundo saiu da van e nós, só e a gente passeando. Eu fui esperando chegar no terminal. É. Aí eu conversei com o cara lá, né, rasguei meu espanhol arrumado. A Nubi, Nubi, outra coisa que eu aprendi, foi difícil aprender a falar, Nubi. Quem tiver vendo Nubi aí, vira pra direita aí, galera. Vocês vão ver. Aí fui, falei com o cara, onde que era o ponto, ah, lá na rodoviária. Pô, a rodoviária é bonita, cara. É dentro de um shopping. Tem um shopping e nos fundos a rodoviária, show de bola, cara. Então já fizeram algo novo, né? Uhum. A daqui, menino, vai ficar um negócio grande danado. Na verdade, a daqui eles estão fazendo como se fosse um mini shopping e aí vai ter a rodoviária. Ou seja, mas é o próprio pessoal da rodoviária que tá fazendo. E aqui merece, né, uma rodoviária. Vai ser um negócio decente. Mas vai ser naquele lugar mesmo, lá do lado, né? Do lado, já estão levantando os ferros, tudo. Tá tudo fechado ali, né? Exato, onde eu passo pra ir lá. Acho que vai ter primeiro andar também, tudo. Vai ter um supermercado grande. Aí é um espacinho maneiro, cara. Aí isso sim. É muito bom, muito bom. Aí eu acho que depois que eles ajeitarem aquele, eles reformam o do lado. E acho que a rodoviária vai ficar um só ali, os dois espaços. Eu fui lá trocar o notebook. Ah. O cara não quis trocar porque, primeiro, que não tinha computador pra trocar. Okay. Segundo, que não tinha notebook pra trocar. Aí ele falou, não. E terceiro, que pra troca era só 15 dias pra trocar por de outro aparelho. Se caso desse algum problema. Aí o que é que ele sugeriu? Ah, vou levar no muchacho, pro muchacho consertar. Eu não quero que eu conserte, cara. Já me deu problema agora, vai consertar. É uma coisa que tá com problema o problema dele é a placa de vídeo que não aguenta. Eu vou levar ele de novo pra lá. Ele ligou, não? O computador, pelo menos? Não, o cara não tava lá, não. Eu tava conversando com o telefone. Ah, o chino lá. Então, o chino fala bem, o espanholzinho. Deu pra... A gente se entendeu bem, tava conversando com o pessoal aí antes, a gente meio que discutindo lá, conversando, tá discutindo. Tá vendo o trânsito da cidade grande aqui? Não é? Eita, a galera da polícia aí. Ó, as polícias aqui do lado, vira pra direita aí, galera. Ó, tá tudo isso formado. Isso tá tudo treinando, Tá tudo, tipo, em fase final de formação. E aí tem as três etapas, ó. Tem aqueles de azul é um grupo, esses outros é de verde com marrom é outro grupo, e o azul claro e o azul escuro é outra sessão. Show de bola. Só que eu não sei cada um o que é. É todo mundo em formação, só moleque novo. Você vê tudo novo, exato. Só moleque novo. Olha a quantidade que vai pra rua aí agora. Show de bola. Pra vocês verem, gente. Alta proteção. Pra vocês verem. É o que eu sempre falo. Bandidinhozinho aí, pessoalzinho brasileiro safado que quer saber como é que é o Panamá, quer vir fazer zona aqui, vem pra ver. Ali, ó. Ser parte, unite a segurança de nosso país. Já, você só escreve, se inscreve já. Já pode, faz 3, 4 meses de curso, se passar, já é polícia. E o treinamento é sinistro, o treinamento não, é forte. O treinamento é pesado. Pô, eu vi o treinamento dos lince, cara. Pô. É pesado, o cara pra passar, o cara tem que ser bom mesmo no negócio. Então, aí, bandidinho, quiser vir fazer zona aqui em Panamá, pode vir, tá? Vem se embora pra ver o quê? A cadeia de Sonar te espera, né? A cadeia de Sonar te espera. De Prison Break lá. De Prison Break te espera lá. Você vai conhecer o Michael. Porque a cadeia aqui é assim, né? A cadeia aqui, né, Verônica? A cadeia aqui, a gente tá brincando assim, porque não tem a cadeia de Sonar. Mas a gente tá brincando porque a Verônica pensava que tinha. E eu ainda fiquei, gente, eu vou pra Panamá, gente, a cidade do Prison Break. Verônica, aqui não tem não, Verônica. Essa coisa nem existe, eu acho. Tem o barco da mãe dele, com o nome da mãe dele, né? Tem o barco, né, também. Tem o barco. Não posso falar, é isso que eu ia dizer, não posso falar muito não, senão acredito. Tem, é nada. Eu não é nada, só. Não sei nem que onde era aquela marina ali, então, se era no Panamá aquela marina. Misericórdia. É, tava no filme e falou que era de Miraflores. Caraca, ainda perto de mim ainda. Mas eu acho que não era não. Não era não. A água tava muito azul pra ser Miraflores.